os 3 principais mitos sobre o controle do bruxismo. O primeiro mito é que o controle do bruxismo é somente com o uso de placas e, quando necessário, a ajuda de psicólogo, psiquiatra, pessoal da área de neurologia. Normalmente eu recebo novos pacientes com bruxismo e que usam placa. Numa média de 80% a 85% da população tem o hábito do bruxismo, a maior parte dela, né, mais de 50%, não sabe que tem. E logo na primeira sessão, eu já aviso o meu paciente que o tratamento que eu faço para controle do bruxismo é sem o uso da placa, eu não indico a placa. E eles ficam até felizes, né, porque aqueles que usam placa vão deixar de usar a placa. E ficam felizes com isso, porque é um desconforto e causa mais sofrimento para eles, porque eu aprendi a controlar o bruxismo sem o uso da placa, e é isso que eu faço. E tenho sucesso em relação a isso. E é uma odontologia diferente, que não foi ensinada em lugar nenhum na faculdade, eu tive que desenvolver essa odontologia. E que estou bastante satisfeito com ela. O segundo mito é que o bruxismo é hereditário. Pela experiência que eu vim adquirir, cheguei a uma conclusão que o bruxismo não é hereditário, mas ele é de família. Olha que interessante. Por exemplo, né? Numa família com várias pessoas, uma família grande, todos os filhos, né? Hoje é raro você encontrar uma família com muitos filhos, né? Mas quando eu nasci, na minha casa eram 8, na casa do vizinho eram 9, na outra casa eram 7, muita gente. Mas todos os filhos, né, saem da mesma barriga, quando um casal teve bastante filhos, é uma genética só praticamente. Mas nenhum filho é igual ao outro. Todos eles têm um diferencial, né? Eles são diferentes. É como a mão da gente, né? A nossa mão, todos os dedos saem aqui da palma da mão, aqui, né? Mas cada dedo tem um formato diferente. Todos saem daqui. Mas cada um tem um formato diferente, também tem uma função diferente. Tem aquele que é para segurar as coisas, tem aquele que é para apontar, né? Tem aquele que é para furar. Então, cada um tem a sua função. Então, esse mito de que o bruxismo é hereditário, no meu modo de respeito, quem pensa de forma contrária, fica bem claro. Na minha percepção, o bruxismo ele não é hereditário, mas é de família. O jeito que a família enfrenta a vida, levando as coisas certinhas, né, pagamentos em dia, comportamento social, sendo úteis para a sociedade, tudo isso tem um quê de formação familiar, não de formação genética. Essa parte eu desconsidero, né? Porque a gente percebe o que acontece com as famílias que eu cuidei durante esses 48 anos e fui observando, né? Tinha filhos que desenvolviam muito bruxismo. Tinha outros que não tinha bruxismo nenhum. Tinha alguns que o pai tinha bruxismo, mas a mãe não tinha. Tinha outros que pai e mãe nunca tiveram bruxismo. E um dos filhos tinha bruxismo. E isso é bem fácil, né? De a gente perceber isso aí no dia a dia da gente como profissional. Você tem como estudar isso daí, fazer uma pesquisa sua, né? Porque é difícil para entidades governamentais, por exemplo, fazer uma pesquisa a nível nacional, mesmo mundial, a respeito da incidência do bruxismo, porque é uma coisa que fica dentro do consultório. A maior parte dos profissionais, eu falo aí a maior parte, acima de 50% dos profissionais, não levam em consideração a presença ou não de bruxismo, né? Muitos não conhecem os sinais, porque não aprenderam, na verdade, que não querem, não, porque não aprenderam na faculdade. E o terceiro mito é que dentista não é o profissional indicado para controlar o bruxismo.
Porque nós aprendemos lá na faculdade apenas colocar a placa e indicar para um profissional da área de neurologia. Então a nossa função era só da boca para dentro. A gente não podia passar aqui do lábio, que era proibido. Todas as outras partes eram função de outros profissionais, quando na realidade, com o passar dos tempos, as coisas foram mudando, né? Essa parte de formação, não só familiar, mas também escolar. Também na escola nós fomos tolhidos, né? Tanto desde o pré-primário, até dentro da faculdade. Você não pode mexer para fora do lábio, tem que mexer só lá dentro da boca. Tudo bem que seja assim, mas que vocês concordem com isso daí, aí vai uma diferença. Nós temos um potencial para desenvolver que a gente nem sabe que tem. Esse tolimento que aconteceu reservou uma quantidade de energia no nosso corpo que nós nem sabemos. Fazendo uma analogia, imagina uma mãe quando vê um filho que está embaixo de um carro, preso embaixo de um carro, por exemplo. O moleque entrou lá, ele está lá preso lá, de repente o carro solta, alguma coisa assim, e ia machucar o menino. A mãe arruma força, não sabe de onde. Ela vai lá e levanta o carro para o filho sair. Essa força é uma força que nem ela tinha ideia que ia conseguir. Na disputa esportista, né? Consegue, no final de uma prova, tirar força de onde não tinha e acabar saindo vitorioso de uma disputa. Então, é aquele ditado, né? Não sabia que era impossível, mas foi lá e fez.